Boa, tudo bem, meus amores? Cá estou eu mais uma vez no vídeo de hoje. Vim ensinar a fazer lembrancinha para o batismo. Aqui no canal já tem uma playlist só de lembrancinhas e eu vou deixar linkada aqui nos cards para vocês assistirem também. Lembrando que a lista de todos os materiais que eu utilizei fica aqui abaixo do vídeo no box de informações. Antes de começar, não esquece de deixar o like, comentar, compartilhar. É novo aqui no canal, não vá embora sem antes se inscrever. É só clicar nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Te convido a me seguir nas minhas outras redes sociais. Lembrando que se você aprendeu e fez algo que eu ensinei por aqui, posta, me marca, usa a hashtag MadaAprendi com você. Agora chega de blá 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 e bora lá que eu vou te ensinar. Começo pelo cálice, vou passar a cola bem no centro. Cortei um pedacinho de EVA com glitter e vou posicionar sobre a cola. Aperto, passo cola em cima do EVA, posiciono o pombo de resina e pressiono para fixar bem. Agora eu vou pegar a bisnaga, vou passar um pouquinho de cola e vou posicionar essa rendinha em cima. Dou leves batidinhas, faço a volta da bisnaga com a renda, passo mais um pouco de cola e posiciono a renda por cima. Dou leves batidinhas e corto o excesso. Passo cola na bordinha da renda, posiciono esse aviamento. Em alguns lugares é chamado passamanaria. E vou fazendo esse processo aos poucos. Passo um pouco de cola e posiciono o aviamento em cima. Corto o excesso. Vou repetir o mesmo processo na parte de cima da renda. Passo um pouco de cola. Posiciono o aviamento. Passo mais um pouco de cola e posiciono o aviamento em cima. Corto o excesso e pressiono para fixar bem. Observo a emenda que eu fiz e vou começar na parte de trás da minha bisnaga. Passo cola, venho com uma passamanaria branca. Chegando ao final, aplico mais um pouco de cola, posiciono a passamanaria em cima e corto o excesso. Agora, eu vou passar a cola em cima da emenda que eu fiz na renda, vou posicionar o cálice que a gente aprontou lá no começo. Posiciono e pressiono para fixar bem. O porta-álcool em gel está pronto. Para o próximo modelo, vou utilizar essa bandeja com tampa. Cortei um círculo no tecido de pelúcia na dimensão da minha bandeja. Passo cola quente no centro da bandeja. Aplico o círculo de pelúcia e dou apertadinhas para fixar bem. Agora, eu abro o centro da pelúcia, abrindo espaço para o anjinho. Depois de arrumar toda a pelúcia, passo cola na parte de baixo do anjinho de resina e posiciono no centro da minha bandejinha. Pressiono para fixar bem. Passo cola na parte de baixo da tampa. Posiciono na minha bandejinha e pressiono para fixar bem. Observo a parte da frente do meu anjinho e vou começar a aplicar cola na parte de trás. Aplico a cola, posiciono esse cordão, em alguns lugares é conhecido como cordão de São Francisco. Pressiono. Aplico mais um pouco de cola, posiciono o cordão e pressiono para fixar bem. Aplico mais um pouco de cola e corto o excesso.
Esse modelo ficou assim. Agora, eu vou utilizar uma caixinha de MDF. Vou começar passando cola quente na parte de baixo. Cortei uma tira de Dijon marfim, posiciono em cima da cola e pressiono. E eu vou fazendo todo esse processo por partes. Passo um pouco de cola, posiciono o Dijon. Chegando ao final, corto o excesso, passo mais um pouco de cola e pressiono para fixar bem. Na parte de baixo da caixa, vou passar uma camada de cola. Vou posicionar um aviamento. Em vários lugares é conhecido como passamanaria. Posiciono em cima da cola e pressiono. Vou fazendo todo esse processo aos poucos. Chegando ao final, passo mais um pouquinho de cola, posiciono a passamanaria e corto o excesso. Cortei um quadrado de pelúcia na dimensão da tampa. Aplico cola quente em toda a tampa e posiciono o quadradinho de pelúcia em cima. Pressiono para fixar bem. Vou observar a emenda dos meus aviamentos e vou começar a passar a cola na tampa para colocar mais uma passamanaria, dessa vez na cor branca. O processo é o mesmo: passo cola, aplico o aviamento em cima e dou batidinhas para fixar bem. Chegando ao final, passo cola, posiciono a passamanaria e corto o excesso. Agora eu vou arrumar toda a pelúcia e vou abrir um espaço no centro da minha caixinha. Observo a parte da emenda e deixo para trás. Pego o pombo de acrílico, passo cola quente na parte de baixo e posiciono bem no centro da caixinha. Arrumo a pelúcia. Mais um modelo ficou pronto. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.